Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Um bom dia para todos vocês. Bom dia. Bom dia a todos vocês que estão aqui no Santuário Nacional. Peregrinos, romeiros de Nossa Senhora Aparecida, sejam muito bem-vindos à casa de Nossa Senhora, a nossa casa, porque a casa de nossa mãezinha é a casa de todos os seus filhos. Bom dia a você, querido irmão, querida irmã, que está conosco neste momento, acompanhando esta Eucaristia pela TV Aparecida, participando deste momento de encontro com Deus. Que bom começarmos juntos esta nossa quinta-feira e queremos todos colocar diante do Senhor nossa vida, nossas necessidades, trazer tudo o que somos. Estamos aqui rezando por você e com você. Queridos irmãos e irmãs, reunimos-nos depois de termos celebrado a festa de nossa padroeira, nesses dias de alegrias vividos aqui no santuário. E agora queremos continuar agradecendo ao Senhor por tantas graças oferecidas. Rezamos na intenção de suas famílias, os pedidos deixados pelos devotos, enviados pelos membros da família dos devotos. Rezamos pelos nossos falecidos, pelo seu descanso eterno. Lembramos-nos de Cleiton Luiz dos Santos, falecido há 12 anos. E lembrando-nos dele, lembramos de todos os outros, especialmente os que recentemente nos deixaram. Vamos juntos celebrar esta Eucaristia. Vamos juntos agradecer a Deus. Fiquemos em pé, cantemos. Que alegria em tua casa entrar, Maria, bater a porta do teu coração de mãe. Romeiro eu sou, venho pedir a tua bênção e suplicar, nos mostra todos teu Jesus. Para esta nossa Eucaristia, nós temos aqui a presença da Romaria de Diadema e também da Romaria de Contagem. Bem-vindos vocês que chegam aqui entre nós. E temos também a presença de um sacerdote concelebrante, vamos conhecê-lo. Bom dia a todos, sou o Padre Márcio da Diocese de Bauru, lá eu sou pároco, reitor do seminário. E hoje eu vim consagrar a Mãe Aparecida meus 45 anos de vida, com muita alegria celebrando esta missa. Muito bem, parabéns Padre Márcio pelos seus 45 anos, que Deus o conserve com saúde. Mais um motivo para agradecermos a Deus o dom da sua vida. Celebremos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a esperança, que a sabedoria, que a força de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Momento da misericórdia de Deus em nossa vida, Jesus está sempre a nos lembrar que Deus é perdão, é misericórdia. Que o que Ele quer é o nosso bem. Vamos neste instante reconhecer que tantas vezes não soubemos acolher esta vontade de Deus para nós e também para o nosso próximo, porque não soubemos nós mesmos ser reflexos desta misericórdia. Vamos agora juntos pedir perdão. Sois o defensor dos pobres,
Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Senhor. Tende piedade de nós, Cristo, que sois o refúgio dos fracos, tende piedade de nós, ó Cristo, tende piedade de nós, ó Cristo, tende piedade de nós, sois a esperança dos pecadores, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Deus de infinito amor, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza um dia à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que realizastes a obra da redenção humana pelo mistério pascal de vosso Filho, concedei que, proclamando a morte e a ressurreição de Cristo, confiantes nos sinais do sacramento, possamos colher cada vez mais os frutos da salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, agora, sem depender do regime da lei, a justiça de Deus se manifestou, atestada pela lei e pelos profetas. Justiça de Deus, essa que se realiza mediante a fé em Jesus Cristo, para todos os que têm a fé. Pois diante desta justiça não há distinção, todos pecaram e estão privados da glória de Deus, e a justificação se dá gratuitamente, por sua graça, realizada em Jesus Cristo. Deus destinou Jesus Cristo a ser, por seu próprio sangue, instrumento de expiação mediante a realidade da fé. Assim, Deus mostrou sua justiça em ter deixado sem castigo os pecados cometidos outrora no tempo de sua tolerância. Assim ainda, ele demonstra sua justiça no tempo presente para ser ele mesmo justo e tornar justo aquele que vive a partir da fé em Jesus. Onde estaria então o direito de alguém se gloriar? Foi excluído. Por qual lei? Pela lei das obras? Absolutamente não, mas sim pela lei da fé. Com efeito, julgamos que o homem é justificado pela fé sem a prática da lei judaica. Acaso Deus é só dos judeus? Não é também Deus dos pagãos? Sim, é também Deus dos pagãos, pois Deus é um só, palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor se encontra o perdão, toda graça e copiosa redenção. No Senhor se encontra o perdão,
graça e copiosa redenção. Das profundezas eu clamo a vós, Senhor, escutai a minha voz, vossos ouvidos estejam bem atentos ao clamor da minha prece. No Senhor se encontra o perdão, toda graça e copiosa redenção. Se levardes em conta nossas faltas, quem haverá de subsistir? Mas em vós se encontra o perdão, eu vos temo e em vós espero. No Senhor tu encontra o perdão, toda graça e copiosa redenção. No Senhor ponho a minha esperança, espero em sua palavra. A minha alma espera no Senhor, mais que o vigia pela aurora. No Senhor se encontra o perdão, toda graça e copiosa redenção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse o Senhor: ai de vós, porque construís túmulos dos profetas. No entanto, foram vossos pais que os mataram. Com isso, vós sois testemunhas e aprovais as obras dos vossos pais, pois eles mataram os profetas e vós construís os túmulos. É por isso que a sabedoria de Deus afirmou: eu lhes enviarei profetas e apóstolos, e eles matarão e perseguirão alguns deles, a fim de que se peça contas a esta geração do sangue de todos os profetas, derramados desde a criação do mundo, desde o sangue de Abel até o sangue de Zacarias, que foi morto entre o altar e o santuário. Sim, eu vos digo, serão pedidas contas disso a esta geração. Ai de vós, mestres da lei, porque tomastes a chave da ciência, vós mesmos não entrastes e ainda impedistes os que queriam entrar. Quando Jesus saiu daí, os mestres da lei e os fariseus começaram a tratá-lo mal,
e a provocá-lo sobre muitos pontos. Armavam ciladas para pegá-lo de surpresa, por qualquer palavra que saísse de sua boca. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No Senhor se encontra toda a graça e abundante redenção. Queridos irmãos e irmãs, uma saudação a todos vocês que estão aqui presentes no Santuário Nacional. Saúdo o Padre Márcio, concelebrante, que vem lá de Bauru, está aqui conosco hoje celebrando seu aniversário natalício. Uma saudação às romarias aqui presentes. Lembramos da Romaria de Diadema, São Paulo, e também de Contagem, Minas Gerais. Certamente outros que também estão aqui conosco, rezando. Bem-vindos à casa de Nossa Senhora. Vocês que vieram também de forma particular para estes dias de oração, que estão aqui para também agradecer a Deus. Querido irmão, querida irmã, que conosco se encontra também aí através da TV Aparecida ou do Portal A12, do aplicativo Aparecida, que alegria podermos começar juntos o nosso dia, sempre todas as manhãs aqui no Santuário Nacional. Nós rezamos já pedindo ao Senhor que nos acompanhe ao longo de todo o dia, para que possamos ser guiados por sua luz, por seu amor, por sua presença misericordiosa. Juntos, com certeza, rezamos, e nossa oração é assim, especial quando juntos rezamos. Meus irmãos e irmãs, nesta quinta-feira, dia em que, por tradição, a Igreja recorda a beleza, a força do Santíssimo Sacramento, este grandioso sinal de Deus para nós, a Eucaristia, que nos revela justamente esta misericórdia do Senhor. Deus que quer o bem de seu povo, na Eucaristia reforça esta sua vontade, e nós podemos contemplar este seu amor no pão eucarístico. Podemos contemplar o amor de Deus presente na vida da Igreja e também na Eucaristia. E a palavra de Deus que hoje escutamos recorda-nos justamente esta força que tem o amor de Deus pelo seu povo. Logo na primeira leitura de hoje ouvíamos a carta aos Romanos, recordando que em Jesus Cristo Deus tornou pleno o seu amor, a sua misericórdia, a sua justiça. Deus que em sua lei, que em sua palavra já havia manifestado a sua misericórdia a todo o povo, agora em Jesus Cristo confirma esta misericórdia e este amor, perdoando os pecados de seu povo, dando-lhe oportunidade de uma vida nova, não mais marcada pela indiferença, não mais marcada pelo pecado, mas marcada pela experiência da misericórdia. Então é disto que falava a primeira leitura, esta referência que Paulo fazia ao amor de Deus, que é muito mais superior, que é muito maior do que a lei como lei dada por Deus, o amor de Deus que é em Jesus Cristo, esta lei que se torna plena. Agora, a lei maior é a lei do amor, é a lei da misericórdia. A justiça de Deus se plenifica em Jesus Cristo. Por isso, é importante que a gente também possa sempre unir nestas duas dimensões, que é justamente a vivência da lei, isto é, da palavra de Deus, com a nossa vida, porque ali nós expressamos a nossa adesão, o nosso comprometimento com a vontade de Deus.
vivendo esta palavra, testemunhando a misericórdia e a justiça de Deus, nós confirmamos de fato o quanto estamos vivendo segundo a vontade de Deus. E Jesus no Evangelho vem justamente desmascarar a falsidade daquelas pessoas que estavam como que criando duas vidas, que estavam vivendo duas vidas, uma vida de piedade, uma vida de dedicação a Deus, mas por outro lado, estavam também em desacordo com esta vontade de Deus, porque não praticavam aquilo que ouviam dos profetas, aquilo que diziam acreditar. Então Jesus desmascara estes falsos profetas, estas pessoas que se diziam temerosas a Deus, que se diziam fiéis a Deus, mas no fundo estavam completamente desvinculadas da vontade de Deus. Então as palavras de Jesus se referem justamente às contradições destas pessoas. Eles que diziam temer os profetas, eles que diziam acreditar nas suas palavras, eles que diziam venerar os profetas, construíam os seus túmulos, isto é, faziam justamente aquilo que os seus pais haviam feito. Não praticavam o que a palavra de Deus ensinava, não viviam aquilo que a palavra de Deus propunha, ou seja, construía os túmulos para os profetas que os seus pais também não acolheram, não receberam, que muitas vezes até mataram os profetas, aqueles que foram mortos pelos pais daquelas pessoas, eram agora também mais uma vez rejeitados. E Jesus justamente é esta oportunidade que Deus oferece ao seu povo para que ele possa novamente se recolocar em seu caminho. Jesus apresenta a todo o povo a nova lei, a lei da misericórdia, vem para estabelecer a nova e definitiva aliança, mas eis que outra vez muitos o rejeitam, como rejeitaram os profetas antigos, como rejeitaram todos aqueles que Deus havia enviado. Por isso, Jesus então deixa este alerta, para que a gente não repita a mesma coisa que fizeram tantos que vieram antes de nós, para que a gente não incorra no mesmo erro que incorreram tantas pessoas, para que a gente não caia nesta de criar novamente, né, esta contradição. Não adianta dizermos que amamos a Deus, mas se este amor não se reflete em nossa vida, se este amor não repercute nas nossas escolhas, na maneira como nós olhamos para as coisas, na maneira como nós olhamos para o nosso próximo, na maneira como nós o acolhemos. Precisamos estar muito atentos, porque estamos sempre sujeitos a ainda viver esta contradição. Então as palavras de Jesus, mesmo que desconcertantes, mesmo que inquietantes, são palavras que precisamos sempre levar em consideração e acolhê-las, não como se estivessem sido dirigidas a outros, a terceiros e não a nós. Tomemos cuidado, porque às vezes nós imaginamos que tudo isto que Jesus está falando
está falando a respeito de outros, mas pensemos o quanto isto também nos toca, quanto isto também pode estar relacionado à nossa vida cristã. Pensemos que nós devemos sim buscar sempre a coerência, a profunda e verdadeira coerência entre a nossa fé, a fé do Deus que é misericórdia, que é justiça, que é perdão, que é amor. Devemos viver esta fé em coerência com aquilo que assumimos, com aquilo que escolhemos. Que nossa mãe querida, aqui da sua casa, ela que foi tão lembrada nestes últimos dias, que ela olhe por nós, por todo o nosso povo, que ela nos ajude a perseverar no caminho de Jesus Cristo, seu Filho amado. Debaixo de vossa proteção, recorremos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos, ó Virgem gloriosa e bendita. Amém. Fiquemos em pé para neste momento apresentarmos ao coração do Senhor a nossa súplica. A vós, Senhor Deus e Pai, que auxiliais e protegeis vosso povo na certeza da fé, vos apresentamos nossos rogos e vos pedimos, responderemos: Senhor, nós esperamos em vós. Senhor, nós esperamos em vós. Vós que nos amais sem cessar, fazei-nos perseverantes no ensinamento de vosso Filho. Por isso, nós vos pedimos. Senhor, nós esperamos em vós. Vós que escolhestes os ministros de vossa Igreja, confortai-os na esperança e animai-os em vossa misericórdia. Por isso, nós vos pedimos. Senhor, nós esperamos em vós. Vós que nos chamais para o trabalho missionário em vosso reino, despertai-nos para o nosso compromisso batismal. Por isso, nós vos pedimos. Senhor, nós esperamos em vós. Senhor Deus, aceitai o que vos pedimos confiantes e humildes. Tocai em nossa vida com vossa graça e conservai-nos em vossa lei, em vosso amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento do nosso ofertório, agora então, colocamos nossa vida diante de Deus para que através dela Ele manifeste o seu poder, a sua misericórdia. Você que está aqui no santuário, dando a sua contribuição, a sua oferta, você participa da nossa missão evangelizadora, ajuda para que a palavra de Deus possa alcançar muitos corações. E também você que participa da família dos devotos, ajuda-nos a levar mais longe esta mensagem de esperança e de vida. Muito obrigado pela sua contribuição. Vamos realizar nossa oferta enquanto cantamos. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso, convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se une ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a12.com/doação. E fazemos um convite. Aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos! Ligue 0300-210-1210, dê o seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Pela Igreja Missionária vos louvamos, vide a messe que precisa de operários.
nesta mesa, ó Senhor, apresentamos pão e vinho, dons da terra e do trabalho. Pela Igreja missionária vos louvamos. Vede a messe que precisa de operários. Orai, irmãos e irmãs, para que toda a nossa oferta, para que toda a contribuição que oferecemos, toda a nossa vida, seja acolhida por nosso Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Celebrando o memorial de nossa salvação, nós vos imploramos, ó Deus de misericórdia, que este sacramento do vosso amor seja para nós sinal de unidade e vínculo de caridade, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graça sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno, cheio de misericórdia e de paz, vosso Filho obediente até a morte na cruz, nos precedeu no caminho de volta para vós, que sois o fim último de toda a esperança humana. Na Eucaristia, testamento de seu amor, ele se fez comida e bebida espirituais, que nos sustentam na caminhada para a Páscoa eterna. Com esta garantia da ressurreição final, esperamos participar do banquete de vosso reino. Por isso, unidos aos anjos e a todos os santos, nós os louvamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, Jesus tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornastes dignos
de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Elevemos nossos braços para assim expressarmos o nosso comprometimento com este projeto, com a vontade de Deus, que viveremos por Cristo, com Cristo e em Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. E nossa oração é mais plena, é mais completa quando reflete o que vivemos, quando reflete o que de fato estamos vivendo. E é esta oração de Jesus. Rezemos como Ele nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que esta paz que nada pode nos tirar, que é a paz do Senhor, que ela esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eis que reconhecemos Deus presente entre nós, com seu amor, com sua bondade. O Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salva. Que o
corpo do Senhor nos guarde para a vida eterna. Amém. Sustenta os que em ti são irmãos. Amém, eu aceito teu corpo, Senhor. Amém, eu assumo ser pão de amor. Feliz de quem foi convidado e atento ouviu teu chamado. Na terra será saciado e à mesa do céu sentará. Amém, eu aceito teu corpo, Senhor. Amém, eu assumo ser pão de amor. Eu sou o pão vivo que desci do céu, diz o Senhor. Quem comer deste pão viverá eternamente. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Santificai-nos, ó Deus, pela comunhão à vossa mesa, para que o corpo e o sangue de Cristo unam todos os irmãos e irmãs, por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, como de costume, nos dirigimos a São José, sempre neste horário, na missa da manhã. Ao final desta missa, recorremos à intercessão do glorioso patrono da Igreja. Nós que estamos vivendo este ano dedicado a ele, proclamado pelo Papa Francisco, nos lembramos com carinho de São José e nos inspiramos no seu exemplo. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. Aumentai o nosso fervor.
rezemos a São José, apresentando a ele as nossas necessidades, para que interceda por nós junto a seu Filho Jesus. Então, um momento para que você agora possa no seu coração lembrar-se da sua família, lembrar-se das pessoas por quem você quer rezar neste momento, aqueles que pediram orações. Lembramos das pessoas enfermas, dos que passam por aflições. Que São José possa interceder no céu por todos estes e estas. Aqui ao lado da sua imagem, alguns pedidos deixados, tantos outros enviados pelos fiéis de suas casas, tantos que ligam aqui para o santuário e enviam seus pedidos. Colocamos diante de São José todas estas súplicas, todas estas orações. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria. A vós Deus confiou seu Filho. Em vós Maria depositou a sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo o mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. E para assim mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que tanto necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. E recordemos o que o anjo disse a José, esta mensagem que deu coragem para que ele pudesse enfrentar todas as dificuldades sem desanimar. O anjo disse assim: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E vamos neste momento voltar-nos também a Nossa Senhora, ela que ao lado de São José intercede por todos nós no céu. Olha por cada um de nós, seus filhos queridos. Cantemos a consagração apresentando a ela a nossa vida. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente toda a vós e em prova da minha devoção eu consagro a vós, meus
meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa. Amém. Como filha e propriedade vossa. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que pela intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, que pela intercessão do glorioso São José, venham sobre vós, sobre o vosso dia, sobre vossos caminhos, a proteção, a paz, a saúde, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Caminhemos em paz, que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Vamos saudar nossa mãezinha, viva Nossa Senhora Aparecida! Viva São José! Viva Cristo! Bom dia a todos vocês, bom dia a você que rezou conosco. Continue aí na sua casa acompanhando a programação da TV Aparecida. Jesus, Maria e José, minha alma vossa é. Jesus, Maria e José, minha alma vossa é. Jesus, Maria e José, minha alma vossa é. Jesus,